Foram muitas coisas que vivemos juntos. Rimos, choramos, compartilhamos momentos belos e de muita emoção. No olhar sem crise, num abraço de irmãos, juntos somos mais felizes. Os amigos, os lugares por onde andamos, não importa a idade, para sempre ficarão na saudade. Agora é cada um no seu rumo, conhecer o que a vida nos reservou e permitir outras histórias desse novo mundo. Celebre a melhor fase da sua vida no Catre de Santa Catarina. Com uma estrutura completa, estamos prontos para receber sua excursão escolar. Além disso, o Catre está próximo das melhores atrações do estado, como Beto Carreiro, passeios de escuna e das mais belas praias do Brasil. Não perca tempo e agende sua excursão com a gente. Catre de Santa Catarina, um pedacinho do céu ao seu alcance.